mais elaborado, perfeito para usar à noite. Ideal para aquela mulher que gosta de fazer uma maquiagem diferente para chamar a atenção. Tudo bem, Sabrina? Tudo bem. Seja bem-vinda, nossa Obrigada. Embaixadora. Vai me deixar linda hoje? Ah, mais do que já é, né? Vamos lá. A gente vai começar a maquiagem com esse primer facial. Sabe que não existe maquiagem sem primer, né? A gente vem dando leves batidinhas pra hidratar e deixar essa pele maravilhosa pra receber a base. Agora a gente vai utilizar essa base. O bacana dela é que ela é, a textura dela é super fininha, super, super legal pra você utilizar ela e ela ficar com aquela textura natural. Agora a gente vai pro corretivo. Bacana que o corretivo ele vem com esse aplicador, então você passa, vem direto para a pálpebra e vem dando as famosas batidinhas para acoplar esse corretivo na pele e deixar esse olho sem olheira em cima e sem olheira embaixo também, que é muito importante. Agora a gente vai corrigir a sobrancelha com a solução de sobrancelha. Eu gosto muito desse produto porque ele pode ser utilizado em todas as cores de sobrancelha. Você vai ver, ele cobre as falhas, ele serve pra você deixar ela mais elevada. A gente molha o pincel, seca e vai vir com essa sombra dourada do Quarteto Terra Bronze e vai passar em toda a pálpebra móvel pra preparar essa pálpebra pra receber as cores, né? Pra dar acabamento, a gente troca o pincel e vem esfumando isso. Olha como é fácil esfumar. É só você trocar o pincel. Para trabalhar esse olho, a gente vai fazer um delineador de gatinho em cima e embaixo, esticar, fechar ele com verde, dar um detalhezinho dele no começo do olho e jogar o amarelo para dar aquele toque final. Bacana que a gente consegue utilizar esse mesmo pincelzinho que vem nele, que já é durinho, a textura dele é perfeita para você utilizar. Pode fechar. A gente começa esse delineador mais fino no começo do olho. E vai deixando ele mais grossinho no final para ele aparecer bem. Nossa, é muito fácil de utilizar esse pincelzinho. E você dá aquela esticadinha. Para essa make, a gente vai utilizar as três cores, azul, amarela e a verde, da linha Intense. Agora essa sombra amarela, pode fechar, a gente vai utilizar nesse côncavo interno. Vai ficar uma make super colorida. Já tá imaginando que tá saindo? Acho que vai ficar lindo. E agora a gente vai pro detalhe especial, que é com a sombra verde. Molha, seca, vem pra sombra verde, fecha. Então a gente vai ter exatamente o ponto do final desse delineador, a gente vai vir com essa sombra verde. E a gente vai entrar com ele só com detalhe aqui no começo do olho, grudando com essa sombra dourada e com o delineador azul. Agora a gente vem com a máscara de Intense. Olha pra baixo. E como a make também tá muito colorida, o que dá o detalhe do pretinho pra dar aquela cara de make noturno é a máscara. E pra finalizar esse make da nossa torcida linda, um super blush e um batom neutro pra não chamar mais atenção do que o olho. A gente vai pro blush. Faz um biquinho. Agora a gente vai pra boca. Batom nude, tranquilo. Vai beijar na boca, né? Então não pode passar muito batom. E é isso aí. Um make super lindo. Uma torcida linda na balada.